para cá. Vamos orar pelo servo do Senhor. Senhor Deus e Pai, diante de Ti, Senhor, eis aqui o Teu servo, Pai. Está, Senhor, com a missão de trazer a Tua palavra aqui nessa noite, Pai. Que seja a Sua boca, Senhor, falando conosco nessa noite, Deus. Que Ele venha deixar, Senhor, aqui tudo aquilo que o Senhor colocou no coração dele, Pai. Que Ele não venha reter nada, Senhor. Espírito Santo de Deus, abençoa, Pai, a família dele, a casa dele, Senhor, o ministério dele, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Tá gostoso esse lugar, né? Quem é que foi impactado aqui pela presença do Espírito Santo? Eu falo impactado, não emocionado. Porque para se emocionar é fácil. Mas para ser impactado tem que rasgar o coração. Deus está neste lugar. A presença dele já tomou conta deste lugar. E você não pode ficar indiferente diante disso. Porque é a presença do Pai, do Abba, do Deus Todo-Poderoso que está sentado num sublime trono. É a presença dele. A tua adoração sincera chamou a atenção do Senhor. E ele está aqui essa noite para nos contemplar com a sua presença. Quero saudar a igreja da paz, Senhor. A igreja pode tomar assento, glorificando o nome do Senhor. Agradecer a oportunidade dada pelo pastor Felipe. Sua esposa está grávida ali, esperando o Luquinha, Angélica. Saudar também todos os obreiros dessa casa, pastores, evangelistas, presbíteros, diáconos, apóstolos lá na mesa. Deus abençoe cada vez mais a todos vocês que vieram aqui essa noite escutar uma palavra de Deus. Quem quer escutar uma palavra de Deus? Nós já escutamos uma palavra de Deus pelo pastor Rony, que trouxe aqui, hein? A gente se alimenta sempre do maná que desce do céu. E o bom de Deus é isso. Que as coisas vão se confirmando através dos louvores. Quando a banda aqui adorava, aquele louvor lindo que falava que Deus não pode esquecer da gente, que Jesus não pode se esquecer. A primeira coisa que me veio à memória é quando o Senhor Jesus chega para Tomé e com as marcas na mão e diz: Tomé, toca aqui. Sabe o recado que Jesus estava dando para Tomé? Além da sua incredulidade, está vendo essa marca aqui, Tomé? O teu nome também está gravado aqui. E eu não posso esquecer de ti. Às vezes você pensa que Deus esqueceu de ti. Às vezes você pensa que Jesus te esqueceu. É impossível eu te esquecer de ti. As marcas nas mãos, nos pés, aquela lança que transpassou o meu amado naquela cruz. Essas marcas, está gravado o meu nome, o teu nome. Ele não pode esquecer de ti, amado. Ele veio essa noite dizer para ti que você precisa descansar, que você precisa prevalecer, resistir e permanecer na sua presença. Amém? Eu tenho uma palavra de Deus aqui, que se encontra no Carta de Paulo, 2 Tessalonicenses. Segunda carta de Paulo a Tessalonicenses, no capítulo 1, no versículo 3 ao 5, nós vamos ler. A Gabi 2 já vai botar lá no telão. Tá bem ensinada a menina, né? Graças a Deus por essas bênçãos que Deus tem levantado aqui nessa juventude. No nosso meio, para abençoar cada vez mais a casa de Deus. Irmãos, segunda carta de Paulo à igreja de Tessalônica, todo mundo achou? Amém? Vamos ler então, diz assim a palavra. Caros irmãos, a minha Bíblia, tá? A tradução dela, King James atualizada, de repente pode ser que seja um pouquinho diferente da tua, mas vamos lá. Caros irmãos, sentimos-nos no dever de continuamente render graças a Deus por vós. Aliás, como é justo, porquanto vossa fé tem crescido muito, e o amor de cada um de vós transborda de uns para com os outros. Por essa razão, nos gloriamos em vós perante as igrejas de Deus, devido à perseverança
e fé demonstradas por vós em todas as perseguições e nas aflições que estáis suportando. Elas são provas evidentes do justo julgamento de Deus, a fim de que sejais considerados dignos do reino de Deus pelo qual sofreis. Amém? Graças a Deus. Eu coloquei um título para esta mensagem e chama-se A Resistência. Por quê, né? Será? Deus seja louvado por essa juventude, por essa série. Nós somos a resistência. Que assim nós podemos ser até a vida de Jesus. Resistir a tudo, resistir a todos. Só que nós não podemos ser resistente a uma coisa somente. É a presença do Espírito Santo em nossas vidas. Nessa questão, nós não podemos resistir. Nós temos que abrir o nosso coração e deixar que o Espírito Santo entre dentro de nós, faça morada, porque quem nos mantém resistentes é a presença de Deus. Sem a presença do Espírito Santo, dificilmente nós conseguiremos resistir. E assim nós entendemos por que Paulo está escrevendo esta carta à igreja de Tessalônica. É a segunda carta que Paulo vai escrever. Tem a primeira carta à igreja de Tessalônica e agora a segunda. Eu estava estudando um pouquinho e essa carta deu uma diferença mais ou menos de 6 meses. O meu professor lá, teólogo, me ajuda, depois puxa minha orelha se eu estiver errado. É brabo pregar aqui, né? Tem professor, tem. O meu professor está lá olhando. Pastor Felipe, pastor Rony. Só fera aqui, né? Mas a gente aprende com eles. Graças a Deus, homens cheios de Deus, cheios do Espírito Santo. E que Deus os use cada vez mais, para honra e glória do nome dele. Mas enfim, Paulo está escrevendo essa carta à igreja de Tessalônica, essa segunda carta, num momento bem complicado. No momento onde a igreja está passando por uma série de dificuldades. Dificuldades econômicas, dificuldades de perseguição religiosa, preconceito religioso. E a igreja vivia um eminente anseio. Ela ansiava pela volta de Jesus Cristo, pelo fim do mundo. Porque a partir do momento que Jesus Cristo subiu, a qualquer momento ele poderia descer. Então, quando Cristo subiu, a igreja já ficou aguardando a sua volta a partir daquele momento. Então, pelos acontecimentos que estavam acontecendo naquela época, uma crise financeira, uma perseguição árdua à igreja de Jesus Cristo e a crise econômica que estavam vivendo, tudo levaria a crer que Jesus poderia vir a qualquer momento, porque era um dos sinais da volta de Cristo. Então a igreja estava sobre esta eminente aflição, podemos assim dizer. Mas Paulo então escreve esta carta para a igreja no sentido de consolar e fortalecer a igreja. Porque nós lemos aqui, caros irmãos, sentimos-nos do dever de continuamente render graças a Deus por vós. Paulo está dizendo, vocês estão mantendo a fé, vocês estão perseverando, vocês estão resistindo, mesmo diante de tantas provações, mesmo diante de tantas tribulações, mesmo diante de tantas perseguições, vocês estão conseguindo perseverar e prevalecer. E Paulo então escreve esta carta para fortalecer ainda mais a fé daqueles irmãos. Porque Paulo sabia que o momento era complicado, o momento era delicado. E Paulo sabia que quando essas certas provações entram na vida do crente, ou na vida de qualquer um, pastor Rony falou aqui perfeitamente a respeito da questão financeira, né, pastor? Que muitas vezes é algo que vem nos abalar. Mas o pastor Rony foi enfático e preciso em dizer, eu vou usar as minhas palavras, as palavras do pastor Rony, que nós precisamos amadurecer, pastor Felipe, acerca da questão financeira. Nós devemos descansar no Senhor, esperar no Senhor, e crendo que Ele é Senhor de nossas vidas, e que as bênçãos do Senhor
Não é nós que devemos correr atrás delas. É elas que correm atrás de nós. Porque essa é a promessa de Deus. Que todo aquele que aceita Jesus Cristo, lá no livro de João, discípulo João, apóstolo João, vai dizer no capítulo 1, no versículo 12. Todos aqueles que aceitam a Cristo como filho de Deus, logo é considerado também como filho de Deus. E neste momento nós passamos a ser herdeiros de Deus e co-herdeiros em Cristo para a salvação. Então, se nós somos herdeiros de Deus, nós somos herdeiros de todas as promessas que o Pai tem para os seus filhos. E dentro dessas promessas entra o Consolador, que é o Espírito Santo. Dentro dessas promessas entra uma questão financeira que Deus sabe que nós precisamos. E nós servimos ao Deus que é o dono do ouro e da prata, sim. E Deus conhece a minha necessidade, conhece a sua necessidade e Ele age na necessidade. Ele nunca deixa um filho seu desamparado. Porque como foi louvado aqui, é impossível Jesus esquecer de ti. E muitas vezes o que Paulo está tentando transmitir para a igreja é justamente esta mensagem. Eu sei que vocês estão passando por um processo difícil, complicado. Eu sei que a perseguição sobre a vida de vocês está grande. Eu sei que vocês estão passando necessidades financeiras. Mas eu preciso dizer para vocês, resistam, perseverem, porque o melhor ainda está por vir. E se nós trouxermos esta palavra para os dias de hoje, irmão, o que essa igreja está passando? Será que é diferente, pastor Felipe, dos tempos que nós estamos vivendo hoje? A crise financeira está aí, ou não? Não está, igreja? Está, né? Mas graças a Deus eu estou comendo melhor dessa terra. Porque eu tenho Deus que provê as minhas necessidades. Porque eu não corro atrás de bênçãos, mas as bênçãos correm atrás de mim. Estamos vivendo uma perseguição árdua, preconceito religioso. É o que Paulo vai dizer. Preconceito religioso é o que mais está acontecendo hoje. Nós, cristãos, estamos sofrendo preconceitos religiosos seguidamente, de todos os lados. Estão atacando a nossa fé, estão debochando da nossa fé, estão humilhando a nossa fé. Mas os remanescentes, aqueles que mantêm a fé genuína, aqueles que esperam no grande dia do Senhor, estes resistem, estes perseveram. E estes prevalecem, porque sabe que nada há de se comparar deste tempo, daquele grande dia, o qual o Senhor virá buscar a sua igreja. Eu não sei você, mas eu não vivo para este mundo. Eu descansei para as coisas deste mundo. Eu abdiquei e abdico muitas coisas durante a minha caminhada, durante a minha trajetória com Cristo. Porque cada vez que eu me aproximo de Cristo, cada vez que eu me entrego mais ao Senhor, cada vez que eu busco mais ter intimidade, cada vez que eu vejo o Espírito Santo falar no meu coração, cada vez que eu vejo as obras de Cristo sendo concretizadas através da minha vida, cada vez que eu vejo o caráter de Cristo sendo moldado na minha vida, cada vez que a mente de Cristo está sendo introduzido na minha mente, cada vez que eu vou largando as coisas do mundo e renovando a minha mente, como diz lá em Romanos 12, 2, que nós não devemos nos amoldar com as coisas deste mundo, mas que nós devemos fazer uma renovação da nossa mente, renovar a nossa mente no Espírito, renovar a nossa mente na palavra, renovar a nossa mente em Deus, como Paulo diz aos Colossenses, não busquem as coisas da terra, busquem as coisas do alto, aonde Jesus Cristo está sentado, no alto e subindo em torno celestial. Busque as coisas de Deus. O que Paulo está dizendo para o povo de Tessalônica é exatamente isso. Não te preocupe com as perseguições, não te preocupe com as frustrações, não te preocupe com a questão financeira. Vocês têm um Deus que eu preguei o Evangelho de Jesus Cristo, que é suficiente. Sim, o sangue de Jesus é suficiente.
suficiente para a vida do cristão. Nós não necessitamos de mais nada. O que nós necessitamos é estar cada vez mais presente na presença de Deus. Eu não entendo o teu evangelho. Não me foi apresentado o teu evangelho. E se um dia me for apresentado, eu vou descartar. Porque o verdadeiro evangelho que te traz paz no momento de tribulação, o verdadeiro evangelho que te traz consolo no momento da aflição, é o evangelho que é revelado pelo próprio Espírito do Pai. É o evangelho que nos foi deixado. E é este evangelho que Paulo está dizendo para a igreja: se apeguem neste evangelho. Ele é suficiente para suprir todas as tuas necessidades. Aleluia. Talvez essa noite você veio na igreja pensando em desistir. Talvez você veio aqui, como o pastor Rony falou, cheio de problemas financeiros. Porque realmente a crise está aí. Mas deixa eu te dizer uma coisa. Jesus Cristo te trouxe aqui essa noite para firmar uma palavra no teu coração e dizer: ei, está vendo essas marcas nas minhas mãos? Eu não tenho como esquecer de ti, porque o teu nome está gravado nelas. O teu nome está aqui. E eu sou o teu Deus. Eu supro as tuas necessidades. Eu cuido de tudo para ti. Somente permaneça, resista na minha presença. Não desista. Persevera. Prevaleça. Toda prova passa pelo teste do tempo. E a gente não vai passar indiferente. Porque até o próprio apóstolo Paulo passou por tudo isso. Mas ele está aqui aconselhando a igreja a permanecer e a prevalecer. Veja bem, eu fiz alguns comentários, eu quero ler com você aqui. Uma vida de sucesso num mundo cheio de desafios diário requer pessoas fortes que saibam resistir. De repente, você que é jovem, eu também sou jovem. O Espírito de Deus é jovem, né, pastor? Nós somos jovens. Mas você que está começando a sua caminhada agora, de repente você tem muitos planos. Você está fazendo uma faculdade, está fazendo um curso técnico, concluindo seus estudos, está vendo o mundo desmoronar. De repente você não está achando saída, você não acha uma solução, você se preocupa com o seu futuro, o que, que vai ser ali para frente. Deixa eu te falar uma coisa. Uma vida de sucesso num mundo cheio de desafios requer pessoas fortes. Você só consegue ser forte quando você está fraco. É estranho, mas é verdade. Porque Paulo diz: quando Paulo estava fraco é que forte ele se sentia. Porque Jesus vai dizer para Paulo: o meu poder se aperfeiçoa na tua fraqueza. Sabe o que o Senhor espera muitas vezes de nós? É exatamente isso. Que nós viemos a nos humilhar. Que nós viemos descer até os pés dele. Que nós viemos a nos prostrar. E colocar as nossas fraquezas para ele. Que nós viemos a nos aconselhar com ele. No lugar secreto. O Senhor pede intimidade. O Senhor pede intimidade. Porque o Senhor tem prazer em ser íntimo meu e íntimo seu. O Senhor tem prazer em abençoar os seus. E de repente você está com sonhos, está com projetos e não está vendo ali na frente como isso vai se concretizar devido às circunstâncias que o mundo te apresenta. Mas deixa eu te falar uma coisa, nós que escolhemos Cristo, nós somos considerados como um povo separado. E há uma promessa para este povo separado, que nós comeríamos e colheríamos o melhor dessa terra. O que o Senhor tem para mim, o que o Senhor tem para ti, é sempre o melhor. A palavra privilégio, muitas vezes, como o evangelista Júnior fala, ele não gosta de usar, porque o privilégio ele tira uma pessoa e coloca outra.
E nós sabemos que Deus não faz acepção de pessoas. Só que nós temos também que ter o entendimento e o discernimento que quando Deus diz que Ele não faz acepção de pessoas, é para aquele que Ele quer derramar do seu Espírito. Tanto para gentil quanto para judeu, o Senhor derrama do seu Espírito. Todo aquele que busca, recebe. Todo aquele que bate, se abre. O que o Senhor está pedindo é intimidade. O que o Senhor está falando aqui esta noite é exatamente isso. No mundo cheio de dificuldades, nós só vamos conseguir vencer se nós estivermos cheios do poder do Espírito Santo. Mas esse poder é para mim ser poderoso de forma alguma. Não é para mim o Joel. O Joel é poderoso. O pastor Felipe é poderoso. Não. Mas o Espírito que está em nós é poderoso para agir e fazer todas as coisas. O Espírito Santo que está em nós, ele é poderoso para abrir porta onde não tem porta. O Espírito Santo de Deus que está em nós é poderoso para transformar vidas. O Espírito Santo que está em nós é poderoso para transformar a tua família. O Espírito Santo que está em nós, ele é poderoso para te transformar, para te conduzir à salvação. Romanos 1:16 vai dizer, porque o Evangelho é poder, poder, poder para a salvação. Mas o que esse poder faz, meu Deus? Esse poder transforma. Porque sem sermos transformados, nós não vamos subir. E o que nós precisamos entender, igreja, é que nós temos que fazer uma escolha. Ter sucesso num mundo cheio de desafios requer somente o nosso querer através da busca do Espírito Santo. Mas esse sucesso, como o pastor Rony falou aqui, para que que você quer esse sucesso? É para mostrar para o seu irmão que você é melhor? Ou é para que o nome do Senhor seja glorificado? Porque o Senhor nunca te dá nada da parte dele, que ele vai requerer que fique somente para ti, pastor Rony. O Senhor espera de mim, de ti, que a porção dada por ele seja também atribuído às outras vidas. É o que nós estamos fazendo aqui hoje. A banda recebeu uma unção, recebeu o poder do Espírito Santo para adorar. Essa adoração, ela toca no trono de Deus. Quando essa adoração toca no trono de Deus e você está conectado juntamente com essa adoração quando bate lá, ela volta em forma de unção. Ela volta em forma de poder. E esse poder, quando chega na igreja, é isso que faz. É o povo dando glória a Deus. É o povo dando aleluia. É o povo falando em língua estranha. É o povo adorando. É o povo glorificando. É o povo chorando. É o povo saltando de alegria. Com gozo na alma. Cheio do Espírito Santo. É isso que Deus espera de nós. Quando alguém vem pregar aqui a palavra, esse alguém se prepara para pregar a palavra. Porque o Espírito Santo vai te usar naquilo que você tem dentro de você. Se você tem palavra, o Espírito Santo vai te usar para transmitir a sua palavra. E esta palavra, primeiro, é para mim que estou pregando. Como diz o evangelista Júnior, porque a minha orelha está mais próxima da minha boca. Então, primeiro ela vem para mim, para depois ir para você. Só que quando ela sai de mim, ela chega até em você. Se você está aqui com o coração aberto, disposto a ouvir essa palavra penetra no seu coração e começa a agir e transformar a sua vida. Essa é a intenção de Deus. E essa é a intenção de Paulo para a sua igreja de Tessalônica. Paulo está trazendo à memória da igreja aquele evangelho que foi pregado. O evangelho para considerar as coisas do alto, não as coisas terrenas. O evangelho, como o pastor Rony falou, que é para te mais dar do que receber. Só que entenda, toda vez que você dá, você automaticamente recebe.
mas você não pode dar esperando em receber. Você tem que dar esperando que essa pessoa vai receber somente. Não que você vai receber de volta. Isso que é o evangelho. O evangelho não é eu. O evangelho é nós. O evangelho não é uma pessoa. O evangelho tem uma trindade. E essa trindade, ela abençoa o coletivo, a sua igreja. E é isso que Paulo está querendo transmitir para a igreja. Persevere, fique firme no evangelho de Jesus Cristo. Mas veja bem, o que que promove essa resistência? O que que promove essa perseverança? A fé. Sem fé não adianta, pastor. Eu posso vir aqui, posso me rasgar, gritando, berrando, nada vai acontecer. Pode vir aqui cantar, nada vai acontecer. Porque hoje em dia, qualquer um pode vir aqui pregar. É, pastor João? É só tu ter um pouco de inteligência, é só tu ler uma palavra, é só tu ir lá no YouTube, decorar alguma coisa e vir aqui e lançar pra igreja. Né, cara? Qualquer um pode cantar. Mas com a voz dessa mulher, eu duvido. Não é verdade? Qualquer um pode. Mas sem fé. Por quê? A fé, aleluia, é o firme fundamento das coisas que... Que se espera. Hebreus 11:1 vai dizer: a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se vê. Você vê o Espírito de Deus aqui? Não, mas nós sentimos ele. Por quê? Quando eu desenvolvo a minha fé, eu espero receber algo da parte de Deus. Eu não espero receber o material. Eu espero receber o Espírito. Eu sei que eu não posso ver, mas eu espero com convicção que Deus me mande o seu Espírito Santo, porque a minha fé está buscando a presença dEle. Aleluia. E quando falo em fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. Se você não buscar a Deus com fé, se você não buscar a Deus de todo o teu coração, de todo o teu entendimento, dificilmente você vai receber o Espírito Santo de Deus. Porque Deus só dá o seu Espírito Santo para aquele que busca com fé. Porque aquele que buscou com fé, agradou a Deus. E se agradou a Deus, Deus tem prazer em dar. Aleluia. É por isso que eu falei antes aqui. Qualquer um pode vir aqui pregar. Qualquer um pode vir aqui cantar. Qualquer um, mas sem fé, sem unção, sem a presença do Espírito Santo, vai ser nulo. Paulo mesmo vai dizer: cuidado com os superapóstolos, cuidado com aqueles que têm grande oratória, cuidado com aqueles que têm grande conhecimento. Uma coisa é conhecimento, a outra coisa é sabedoria, são duas coisas bem diferentes. Eu posso ter conhecimento naquilo que eu faço, mas a sabedoria só vem do céu. A sabedoria só é dada pelo Espírito. Eu te provo. João 3 vai falar a respeito de Nicodemos. Jesus vai ter um encontro com Nicodemos naquele momento. Jesus chega diante de Nicodemos e ali começa aquela conversa. E Nicodemos não entende nada que Jesus está falando. Olha para Nicodemos e diz: tu és mestre em Israel e não entende das coisas que eu te falo. É necessário te nascer de novo, nascer da água e do Espírito. Por quê? Jesus não está anulando em nenhum momento o conhecimento de Nicodemos. Tanto é que Jesus está dizendo para ele: tu és mestre em Israel. Jesus está reconhecendo ele como mestre. Jesus está reconhecendo o conhecimento dele. Só que Jesus está falando: tu tem conhecimento, mas tu não tem sabedoria. Porque tu não nasceu do Espírito. E só tem sabedoria aquele que nasce do Espírito. Porque a sabedoria só vem do céu, não vem de outro lugar. Então eu quero casar essa história de Nicodemos com o super apóstolo que Paulo falou aqui, só para você entender que
Tem muitas vezes que a gente sente alguém falando, a gente tem alguém cantando, a gente não sente unção, a gente não sente presença, porque essa pessoa, na verdade, só tem conhecimento, mas não tem a sabedoria. Sabe por que muitas vezes as coisas não acontecem na tua vida, na minha vida? Vou me colocar junto. Porque a gente não busca do céu. A gente quer resolver aqui do nosso jeito, do nosso próprio braço. A gente quer receber, a gente quer resolver as coisas com o nosso conhecimento. A gente não quer resolver as coisas com sabedoria. Daí acaba como? Frustrado. Por quê? Até hoje na tua caminhada cristã, Deus não te deu prova que Ele é contigo? Uma prova que Ele é contigo é que você está aqui hoje. Pega. Você não estaria aqui hoje se não fosse o Espírito Santo tocando no teu coração. Eu estava vindo para cá e ainda hoje eu disse, eu acho que meu compadre vai vir no culto hoje. Eu não falei por a semana toda. E eu estou vendo ele sentado lá. Sabe o que é isso? É Espírito Santo. É Espírito Santo. Não é adivinho. Não, mas é o sentimento. É o sentimento, pastor Juan. Dado pelo Espírito Santo. E é isso que nós precisamos. Nós temos que entender, igreja, que nós somos conduzidos pelo Espírito Santo de Deus. Nós não somos conduzidos pelos padrões mundanos. Nós não somos guiados por crise. E tu vai lá porque a crise está aqui, e tu vai para lá porque a crise não está lá. Ou tu tem que cuidar aqui, tu vai aqui porque a perseguição está aqui. Aqui tu não vai, aqui não tem perseguição. Daí tu vai lá, olha, aqui estão zombando dos crentes. Então tu não vai ali, mas aqui não estão zombando. Não, você tem que ir aonde você quiser, onde o Espírito te mandar, aí tu vai. Porque quem vai estar contigo é o Espírito. Você tem que entender que quem é contigo, quem te livra, quem te guarda, quem te sustenta, quem te prometeu, Ele é fiel para cumprir. A partir do momento que você aceitou a Jesus Cristo como o único suficiente Salvador, você tem que entender que a tua vida não pertence mais a ti, que a tua vida pertence a Ele. E todos os medos, todos os teus temores foram trocados pela fé. É o que Paulo está falando. É bom, mas é assim, igreja. É assim. Isso é difícil? Não, não é. Ah, mas tu fala porque tu é presbítero, tu é líder, tu é pastor. Pastor, é fácil vocês falar. Grande coisa um cargo, grande coisa aquilo que tu faz. Eu vou dizer pra você, eu muitas vezes até não queria estar aqui. Então, não é, pastor? Muitas vezes eu não queria estar aqui, porque eu sei da responsabilidade que está sobre a minha vida, pela vida de vocês. Porque tudo que eu falar aqui eu vou ser cobrado. Mas eu quero te dizer uma coisa, que Deus atribuiu responsabilidades a Ele, a Jesus Cristo e ao Espírito Santo. E como é que Deus não vai atribuir responsabilidade em nós? A responsabilidade que Deus atribui a Ele mesmo é que Ele zela pela sua palavra. A responsabilidade que Ele atribuiu a Jesus Cristo é que Jesus veio na cruz do Calvário e deu a vida por mim e por você. Jesus cumpriu e a justiça está sobre Ele. E a do Espírito Santo é que nos guiasse nos caminhos dEle. Cada um tem a sua responsabilidade. Agora, a minha responsabilidade aqui é falar aquilo que Deus manda através do seu Espírito. É permanecer, é resistir, é prevalecer. Não importa se o mundo está caindo na minha volta. Não importa se está desmoronando. Não importa o que está acontecendo lá fora. Os meus olhos não estão fitados nas coisas deste mundo. Os meus olhos estão atentos ao céu. Oh, aleluia. Não importa o que aconteça. Nós somos povo separado. Nós fomos comprados por alto preço. Nós temos a promessa que um dia o Senhor virá buscar a sua igreja. E nós subiremos junto com Ele. E todas as coisas terrenas irão ficar. Você precisa entender que a tua vida tem que ser guiada pelo Espírito. Você precisa compreender de uma vez por todas que este tempo é um tempo de resistir. E você só vai conseguir resistir se você estiver cheio do poder do Espírito Santo. Não tem outro jeito, não tem outro caminho. E se você esperava escutar outra coisa aqui, que é o que estava escrito. Outra coisa. A palavra de Deus estabelece uma clara ligação entre a fé
e a resistência obtida a partir das provações. Meu Deus, o cara só veio falar em sofrimento e provação. Sem sofrimento, sem provação, ninguém sobe. Como você acha que Cristo passou, não vamos passar nem um pouquinho. Não é assim. É só você ler a Bíblia que você vai ver. De Gênesis, Apocalipse, sempre houve perseguição. Todos sofreram, todos padeceram. Mas todos têm um cantinho lá na glória com Jesus Cristo. E é para esse alvo que eu olho. Mas veja bem, a palavra de Deus estabelece uma clara ligação entre a fé e a resistência. Eu separei uma palavra, não dei para ela ali. Mateus 7:24, consegue para nós ali, por favor? Aqui o próprio Cristo está falando que nós devemos ser praticantes da palavra de Deus para resistir. Não sermos somente ouvintes. Este é o problema hoje em dia da igreja. A igreja que só vem no culto e ouve a palavra e não coloca em prática, não pratica a palavra. Ela vai botar ali, nós vamos ler junto. E nós precisamos entender que tudo aquilo que nós recebemos da parte de Deus, nós temos que colocar em prática. Porque se a gente não colocar em prática, não tem como Deus não zelar pela sua palavra. Porque se nós formos totalmente desobedientes àquilo que Deus quer que a gente venha fazer, não tem como Deus nos garantir naquele lugar. Não tem como Deus nos garantir naquele negócio. Então nós precisamos entender, olha lá, ó. Assim, todo aquele que ouve estas minhas palavras e as pratica, será comparado a um homem sábio que construiu a sua casa sobre a rocha. A palavra de Deus é rocha. A palavra de Deus é chão firme. A palavra de Deus não é areia movediça, aonde você pisa e você afunda. Não, a palavra de Deus é chão firme, aonde você pisa e permanece, porque nós temos um Deus que diz que Ele zela pela sua palavra. E se você estiver praticando a palavra de Deus, Ele zela pela tua vida, pela palavra que tu está praticando. Você precisa ser crente. Tem que abdicar as coisas do mundo. Largar fora, você fez uma escolha e Deus tem ciúmes de ti, Ele vai atrás de ti, Ele te incomoda. O Espírito Santo usa alguém, muitas vezes, ô irmão, volta pra casa de Deus, ô irmã, tá errado isso aí, vai lá, volta lá, pô, te conserta, te corrige, Deus te ama. Por quê? Deus quer que você resista, Deus quer que você permaneça e prevaleça, mas você precisa entender que você precisa estar alicerçado, você precisa estar com os pés sobre a rocha que é a palavra de Deus. Então devemos ser praticantes e não somente ouvintes. Me veio uma história agora que Jesus uma vez estava na casa de Pedro, a casa estava lotada, e chega a mãe de Jesus e seus meios irmãos, Maria e seus filhos naquele lugar, e há uma multidão impedindo que Maria chegasse até a casa. Maria então pega um mensageiro naquele momento e pede que vá até lá e avise, Jesus, a tua mãe e seus irmãos estão lá fora e querem ter contigo. Jesus naquele momento fala, a minha mãe e os meus irmãos, ou seja, a minha família, é aqueles que fazem a vontade do meu Pai. Para ser considerado família do reino de Deus, tem que fazer a vontade de Deus. E qual é a vontade de Deus? É que nós viemos a praticar a palavra de Deus. Amém? Irmãos, eu quero dizer para você que a fé nos capacita a suportar a adversidade e nos torna mais robustos a cada prova vencida. Essa é a natureza da fé genuína. Floresce em meio à crise. Estamos passando por uma crise terrível. Estamos passando. Mas se você desenvolver sua fé em Cristo, você vai ver algo sobrenatural acontecer na tua vida. Nós estamos vivendo algo sobrenatural neste tempo. Nós estamos vendo a igreja do Senhor crescendo como nunca. Ô
Como assim, irmão Joel? Tá vendo a igreja vazia? Não. Não tô falando em número de pessoas, tô falando em qualidade. Uma igreja cresce com o poder do Espírito Santo. Uma igreja cresce com homens e mulheres, jovens, crianças, cheios do poder do Espírito Santo. Homens, mulheres que se colocam na presença de Deus e dizem assim: eu quero ser a diferença nesse tempo. Nesse tempo de crise, eu quero ser a diferença. Eu quero chegar lá naquele lugar, eu quero abrir a minha boca. Eu quero que as pessoas sejam impactadas com o Espírito que está dentro de mim. É para isso que eu quero, Senhor, poder do Teu Espírito Santo. Não é para mim, e sim para alcançar a vida dos outros. Coloca de pé, igreja. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor neste lugar. Eu não sei se você está sendo perseguido. Eu não sei se estão zombando da tua fé. Mas eu quero dizer para você, não desista. Apenas resista. Seja resistente. Fala para que teu colega de faculdade, que é teu colega de escola, quando ele vier com um problema, falar para ti. Coloque para ele aquele que está dentro de ti. Não te envergonha do evangelho, porque o evangelho continua sendo poder. A palavra de Deus não muda. A palavra de Deus, ela continua. Ela é eterna. Ela é imutável. Aplica a palavra de Deus na tua vida. Te encha da palavra. Te encha do Espírito. E assim como Paulo está fortalecendo essa igreja de Tessalônica, fortaleça os teus também. Fortaleça os teus com uma palavra de fé. Diga para eles: olha, continue assim. Continue orando, continue perseverando. Não importa as tribulações, não importa as perseguições, não importa o tempo de crise, vai passar, porque nós não somos como o pessoal do mundo é. Não, nós somos um povo separado, nós somos um povo chamado de santo, e Deus tem prazer em abençoar os seus santos. Feche teus olhos, igreja. Quero orar com você. Soberano Deus e Pai, graças te damos, Senhor. Obrigado, Senhor, por mais esta oportunidade de estar na tua casa, falando da tua palavra, falando do teu amor, Senhor. Obrigado, Senhor, porque tu és um Deus soberano, um Deus santo, e tu conheces todas as coisas. Tu sabe como cada um entrou aqui, e tu sabe que cada um tem uma necessidade a ser preenchida essa noite, meu Deus. Meu Deus, eu uno a minha fé. Eu uno a minha fé com os meus irmãos, Senhor. Eu te peço que em nome de Jesus, Pai, todos nós sairemos daqui diferentes essa noite. Sairemos mais cheios do Teu Espírito. Sairemos daqui transbordantes para alcançar outras vidas. Sairemos daqui confiantes pela Tua Palavra. Sabendo que Tu és um Deus que zela pela Tua Palavra. Nós vamos sair daqui, Senhor, praticando ainda mais a Tua Palavra. Nós vamos sair daqui com sede pela Tua Palavra. Nós vamos sair daqui, Senhor, transformados, avivados essa noite, porque o Teu Espírito falou conosco. Meu Deus, em nome de Jesus, age na necessidade de cada irmão, Senhor, essa noite. Vai trabalhando, Senhor, em cada vida. Vai adentrando em cada coração. Meu Deus, se há alguém aqui entre nós enfermo, que seja curado essa noite. Noite, meu Deus, se alguém aqui entre nós, Senhor, que precisa ser transformado, precisa ser restaurado, meu Deus, faça, Senhor, mas faça hoje, faça agora, vai tocando, vai transformando, vai renovando, vai avivando, meu Deus, aquele, Senhor, que estava afastado dos seus caminhos e que veio aqui essa noite, Senhor, meu Deus, que essa palavra possa ter confrontado e que a partir de hoje ele nunca mais saia da tua presença. Meu Deus, nós repreendemos toda apostasia, todo esfriamento da fé. Nós repreendemos, Senhor, toda ação maligna contra a tua igreja. Em nome de Jesus, tem que cair por terra todo espírito de engano, todo espírito de contenda, todo espírito de fofoca, todo espírito de soberba, de inveja, de ciúmes, que caia por terra em nome de Jesus. E que o teu sentimento, o sentimento do Espírito Santo, que é amor, que é comunhão, que é unidade, prevaleça em nossas vidas.
no nosso meio, que nós possamos olharmos uns com os outros com olhos de amor, não com olhos julgador, não com olhos acusador, que essa noite, meu Deus, pessoas aqui peçam perdão umas pelas outras. Oh, meu Deus, eu não sei, tu tá mandando eu falar isso, mas tem gente aqui essa noite que precisa se reconciliar, tem gente aqui essa noite que precisa se abraçar, precisa pedir perdão. Sai do teu lugar agora, não perca tempo. É o Espírito Santo que está falando no teu coração. Não era coisa da tua cabeça, não. Você precisa fazer isso. Faça logo, que esse sentimento caia por terra. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Ainda que